Espetacular, muito bonito. Acho que não podia haver melhor. Para nós não é chegar aqui. Penso que é Castelo Rodrigo. Estar aqui neva é fantástico. E a partir a ser daqui. Wonderful. It's Christmas time. Snow in years. Não falta nada, né, nestes 4 dias. Chuva, sol, neve, temos tudo. Não há maneira de agradecer isto. Desde a viagem de comboio, sempre junto ao rio, até agora aqui, por esses trilhos, tem sido sempre espetacular. Saudade, mas que sem dúvida que é uma experiência a repetir. Sim, sem dúvida, vale a pena este conceito de prova, vale a pena.